remaining. Isso é horrível. Olá, eu sou a Mariana, mais conhecida na Twitch como Juba. Faço streams há um ano, jogo FPS já há cerca de 6 e dedico-me ao Valorant desde a sua beta. I am on a higher plane, Charlie. Literally. A Astro utiliza energias cósmicas para ajudar a sua equipa a entrar em sites ou a proteger dos ataques dos inimigos. Quem joga de Astra deve ter um bom conhecimento dos mapas, jogar em equipa com comunicação. O que mais gosto nela é poder preparar a defesa ou o ataque antes da ronda começar e assim estar pronta para vários cenários possíveis, estando em qualquer lugar do mapa. A Astra é originária do Ghana, é uma agent controller, é diferente dos outros agents, pois para utilizar as suas habilidades temos de comprar as estrelas e colocá-las no Astral Form. One second, peeps! I gotta visit the Astral to play some stars! São 5 estrelas no total, temos 2 grátis e as restantes custam 200 créditos cada uma. Para acedermos ao Astral Form, utilizamos a mesma tecla do Ultimate e as estrelas ficam visíveis no mapa para toda a gente, mas não podem ser destruídas, apenas podem ser recolhidas pela própria Astra. A primeira habilidade na tecla C chama-se Gravity Well, puxa os players na área, tornando-os vulneráveis, ou seja, recebem o dobro do dano. Pode ser utilizada para parar o defuse ou para retirar adversários do cover, por exemplo. Esta habilidade tem um cooldown de 12 segundos. A segunda habilidade é na tecla Q, chama-se Nova Pulse. Dá stun aos players na área, parecida à habilidade do Breach. Com este efeito, os nossos adversários ficam atordoados, o que nos permite matá-los mais facilmente. Esta habilidade também tem 12 segundos de cooldown. A terceira habilidade na tecla E chama-se Nébula e é uma smoke muito parecida com a do Omen. Temos duas smokes disponíveis para utilizar, que são recarregadas após o cooldown das mesmas. Na tecla F temos também o Dissipate, que nos permite recolher as estrelas e utilizá-las noutro local. O Dissipate também pode ser utilizado estrategicamente e todas estas habilidades podem ser ativadas através das paredes em qualquer lado do mapa. A quarta habilidade é na tecla X, é o Ultimate, chama-se Cosmic Divide, necessita de 7 pontos para estar disponível. É uma parede gigante que divide o mapa ao meio, tanto em comprimento como em altura. Está outro ali! Para o ativarmos, carregamos na tecla X, depois no botão direito do rato selecionamos um ponto no mapa e com o botão esquerdo posicionamos a parede no sítio que queremos. A parede é opaca, não conseguimos ver o que está do outro lado, o som fica abafado, as balas não a conseguem atravessar, no entanto as habilidades conseguem. Eu estou a adorar jogar de Astra e tenho a certeza que também vais adorar, experimenta!